16 anos aqui, eu não conhecia essa rua aqui. Aí quando eu vim estudar o ano passado para cá, colégio que tem aqui, o Nacional, para ajudar o pessoal que estuda aqui, né, as pessoas de idade que estudam aí, eu estava precisando de ajuda, né, porque eu tenho oitava série, mas eles não. Eles nunca tiveram oportunidade e estão tendo agora, né. Aí o pessoal desse otado aqui do bairro tem que atravessar por aqui, então rodar lá por cima para poder vir para cá. A gente atravessava aqui, eu, minha esposa e mais quatro amigos, pela luz do celular a gente atravessava aqui. Muito ruim de atravessar, porque quando não chovia a gente não atravessava. Por quê? Porque não tem condições de atravessar. E o pessoal precisa, quase estuda à noite, estuda de dia. De dia você viu como é as crianças para subir aqui e o pessoal que vem buscar as crianças no colégio. Então é o seguinte, a única coisa que eu peço, que quando o pessoal precisa de volta, eles vêm aqui no bairro. Que nem eu já vi, eles vêm aqui no bairro, aí vem cobrar, porque a gente vai fazer isso, fazer aquilo. Nunca faz nada. Poxa, pelo menos eles façam alguma coisa pelo bairro, né? Porque a gente precisa. Assim como eles precisam do nosso voto, nós precisamos do trabalho deles. Porque se não fosse nós, eles não existiam. Eles não estavam lá onde eles estão. Então, assim como nós precisamos deles, precisam de nós. E nós precisamos dessa força, deles darem pelo menos essa força para a gente aqui no bairro, para fazer essa ponte e ajudar a gente aqui em alguma coisa, né? Porque o presidente do bairro, quem é presidente do bairro aqui? E diz que tem, mas a gente não conhece, sabe só por nome que tem presidente do bairro, mas a gente não conhece. Qual o nome dele? Heraldo. É o Heraldo que é o presidente do bairro aqui. Mas aqui quem manda, aqui ele é presidente, ele é vice, ele é secretário, ele é tudo. Porque ele não existe, só existe ele como presidente aqui no bairro. Então, eu só peço para eles, para o poder público, que olhe pelo menos pelo bairro aqui. Não pelas pessoas adultas, pelo menos pelas crianças, né? Que passam aqui todo dia. Você viu aqui como é a dificuldade para os meninos passarem. Vocês estavam filmando assim, vocês viram tudinho como é a dificuldade das crianças passarem aqui. Eles acham que isso é certo. As crianças passarem nesse buraco aqui para subir ali para cima, vai lá para a casa deles. Os bichinhos passam de manhã cedo aqui e passam à tarde, de tarde de novo, de volta. De tarde a mesma coisa, eles fazem a mesma caminhada. Isso, eu acho que isso é muito descaso com a gente daqui do bairro, né? E com as crianças do nosso país. Porque não é só aqui que existe isso, é quase no país todo. Eu já moro aqui no bairro já faz mais de 20 anos. E sempre teve essa passagem aqui, dos alunos, né? Não só os alunos, como nós moradores também precisamos transitar aqui. Porque o único espaço que tem é um retorno que tem lá mais em cima. Mas isso dificulta quem mora aqui no bairro. E aqui antigamente tinha uma ponte, mas infelizmente o poder público, né, os nossos governantes administrativos aqui, até mesmo o presidente de bairro, que a gente não sabe quem é, nunca deu uma atenção diferenciada para essa situação. Então, quem sofre são essas crianças que acabaram de falar aqui. Já se machucaram, já muitas pessoas já caíram, mulheres já caíram aqui. Quando chove, alaga tudo. Aqui tem risco de bichos peçonhentos, cobra, escorpião, muita coisa, entendeu? Que pode custar uma vida. Então, o que nós queremos? Nós queremos que o poder público olhe mais pelas dificuldades do nosso bairro. Que o poder público não venha aqui só no ano que vem atrás do voto do cidadão aqui. Nós queremos uma solução para esse problema. Aqui tinha uma ponte. Passaram-se 4 anos, um mandato, e não foi feito nada. E agora é o que vocês estão vendo aqui. Só matagal, só destruição. E quem vai perecer? Quem perece são as famílias aqui do bairro Nacional. E o poder público não vai... Não está cultuando nessa área. Não está tendo responsabilidade e compromisso. Então, infelizmente, a gente tem que chamar a imprensa, a reportagem, e sem contar que muitas das vezes a mídia não dá uma atenção especial para essa situação, que envolve pessoas, envolve vida aqui no bairro Nacional. E nós pede, através dessa reportagem, que urgentemente os nossos governantes, os que são primiciados com os votos daqui, dê uma atenção para nós, para essas crianças, que é essas crianças aqui que estão se machucando, é que vai ser a geração futura daqui de Porto Velho. Então, infelizmente, nós estamos em decadência aqui no bairro Nacional por essa situação. E nós queremos uma solução o mais rápido possível. Já viu alguma vez alguém cair e se machucar? Já, várias vezes já. Tem os pais aí que vão buscar os alunos aí na Escola Nacional aí.
cai aí quando tá chuvoso, aí fica lamaçal aí, né? Aí os pais, assim, de idade que vem buscar os alunos aí, direto cai, se machuca aí. Isso é uma preocupação, porque não tem iluminação. A ponte antigamente era aqui, né? De madeira daqui até lá na subida lá. Aí inventaram de botar aquelas madeiras ali, dizendo que ia fazer a ponte lá, né? Aí o cara foi fazer esse negócio aí, acabou jogando as madeiras tudo aí pra baixo aí, ó. O pessoal tem que descer lá embaixo, lá naquele lamaçal lá, ó. Dá pra uma taubinha ali, assim, ó. Aí de noite fica escuro. A gente mesmo aqui, a nossa luz mesmo aqui de casa, a gente tem que botar o pessoal descer aí, ó. Como pra igreja, não tem? Que vem do trabalho, os alunos que pegam o ônibus aqui. Aí mela toda aí, aí o pessoal precisa aí, porque, tipo assim, fala que tem apoio, apoio que apoio, não tem apoio não. Eu mato aí, ó. O caminho nós mesmos fizemos aí, meu pai fizemos aí pra nós poder passar aí, ó. E tipo assim, a gente fica zoado com raiva, porque, tipo assim, a gente precisa pra porra. Eu mesmo preciso pra ir pro colégio, minha mãe precisa pra comprar as coisas aí, ó. E tem que ir pra esse buracal aí, subir ali. A gente foi, aquelas escadas ali, foi nós mesmos que fizemos ali, ó. Nós conta própria mesmo, porque se for depender dos outros, tá difícil. Aí eu tô cobrando aí porque a gente quer essa ponte e a gente necessita. E se for preciso, a gente vai lutar até o final pra querer essa ponte pra gente aí. Todos os dias você passa nesse caminho pra ir pra sua escola. Você tem medo de passar por aqui? Tenho. Tenho muito medo de cobra, cada coisa que passa por aqui. Tu já chegou a cair? Já. Já caiu uma vez aqui já. Porque aqui quando chove fica muito liso. Aí duas mulheres já caiu aqui e um menino já. Eu já arrebentei minha sandália hoje aqui também. O pessoal joga muito lixo por aqui, vidro. Aí eu já me cortei até uma vez já aqui. Todos os dias você passa por aqui. Tem medo? Tem um pouco de cobra, que às vezes tem cobra aqui. E a gente fica com medo de subir quando tem esse negocinho. Quando chove, fica liso assim? Fica. Eu escorrei um monte de vezes aí já. A gente tem medo de subir, por causa dos bichos também. Então sempre tem insetos, tem cobra, tem animais peçonhentos por aqui? Tem. Às vezes meu pai mata um monte de bicho aqui. Tipo, passa aqui, aí chove, a chuva, aí desliza. Aí tem risco de cair, machucar. Rapaz, eu passo todo santo dia aqui, é porque aqui não... Pode ver aí, ó, vocês, tá tudo feio aqui, não tem passarela, não tem ponte, não tem nada. Todo dia eu passo aqui cheio de mato. É difícil com as crianças, já teve gente que caiu aí, ó. Complicado. Eu queria que o prefeito, alguém, né, que vê o que faz aqui por nós aqui, que tá feio, ó. Que é todo dia criança pra lá e pra cá, ver se alguém ajuda aí. Alguém que é responsabilizado, né, pelo... Aqui, só isso mesmo que eu peço, que eles dão uma olhada aí, rapidamente, urgentemente. Sua casa é do lado dessa ponte? Precisa muito dessa ponte, porque nós estamos caindo e muitas crianças precisam dessa ponte. E tem muito bicho aí, a cobra, jacaré, tudo tem nesse buraco aí quando chove. E enche d'água. É isso. Se nós tivermos essa ponte mais rápido possível. Quantos anos a senhora vê essa situação aqui? Isso, há muito tempo. Uns 10 anos que eu vejo esse negócio aqui. Sempre foi isso? Sempre foi assim. Tinha uma ponte de madeira, mas aí as pessoas caindo, aí tocando fogo, acabando com tudo. Pois, isso é só isso mesmo. Tocaram a ponte. De qualquer maneira, esse ano ainda. Acidente é consecutivamente? É, direto. Direto, mas que nem. Qual o maior perigo que você vê seu filho passando por aqui? Se acidentar, né, embaixo. É ruim, o trajeto é ruim. Ladeira, tem pedra, tem... Pode ter inseto aí. O poder público só lembra da gente na hora dos votos, na hora que a gente precisa deles pra uma ponte, eles esquecem da gente. Todo dia essa dificuldade? Todo dia, diariamente, segunda a sexta. E quando chove, que piora. Hoje não choveu, tá bom. Mas quando chove, que a dificuldade é maior. Dá pra perceber que você tá cansado já só pra subir essa ladeira você, aí? Se você olhar na íntegra lá, ó, de ver como é que é a dificuldade que tem aí, se eu pudesse pra vocês dar uma filmada lá embaixo, era bem melhor, que vocês iam ver a dificuldade que é pra descer e subir isso aí.